Andressa Suíta se emociona em vídeo. Gustavo Lima demonstra que está tudo bem. Emocionante ouvindo Andressa Suíta falando dos filhos, né, gente? Como o tempo passa. Está chegando o grande dia para eles anunciarem o retorno. Para aqueles que não acreditam, aguardem. Está chegando o dia. Olá, meninas. Olá, meninos. Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se essa é a sua primeira vez aqui, se inscreva no canal. Aperte o sininho para as notificações. E não esqueça de deixar o seu comentário, que é o mais importante. Eu sempre respondo e dou coração pra todo mundo, tá bem, meninas e meninos? Vou aproveitar, vou deixar o link do meu Instagram de baixo. Gostaria muito que vocês começassem a me seguir lá, fizessem parte da família. Me envie uma mensagem no Instagram que eu sempre respondo. Vamos então a esse vídeo? Bem, meninas e meninos, vocês estão bem, né, gente? Uma ótima terça-feira pra vocês, que Deus abençoe muito a sua vida. Antes de falar e mostrar pra vocês as imagens, né, que eu tenho separadas pra vocês, gostaria muito de pedir, se você tá vendo esse vídeo agora e não é inscrito, se inscreva aí, por favor. Me ajude a chegar aos 400 mil inscritos. Estamos próximos, né? Podemos chegar aos 400 mil inscritos até o final do ano. Só depende de você. Compartilhe o vídeo nos grupos de WhatsApp, do Facebook, enfim. Fala pra todo mundo sobre o Ronaldo, pra eles escreverem, tá bem? Gente, vocês, né, no decorrer destes praticamente 30 dias, né, da separação do Gustavo Lima, da Andressa Suíta, nós temos ouvido de todas, gente, falam de tudo, né? Inventaram um namorado pra Andressa, inventaram um monte de amante aí pro Gustavo Lima, inventaram até uma morena aí de 19, que a gente nunca ouviu, ninguém viu foto dessa mulher, né, gente? Mas dizem que estão juntos, né? Pois é. É, o sensacionalismo aí de alguns canais é realmente fora do normal, né, meninas e meninos? Enfim, inventaram um monte de coisa, né? E eu continuo batendo no pé daquela história que eu já contei pra vocês, de que eles provavelmente estejam juntos, tá? E que em breve vão ir a público divulgar o retorno, né? Porque realmente eles se amam, né, gente? E amam os filhos também. Eu vou colocar pra vocês agora um vídeo onde a Andressa Suíta fala um pouquinho sobre os filhos, né, gente? É um amor lindo, realmente, né? E logo em seguida eu vou colocar pra vocês um outro vídeo do Gustavo Lima, pra vocês verem também o que está fazendo o Gustavo Lima nesta terça-feira, né, gente? Dois dias após as eleições municipais no Brasil. Olha a Andressa aí, gente. Gente, eu tô aqui no quarto das crianças arrumando as coisinhas deles e vi esse remédio aqui que me fez lembrar deles bebezinhos. Ou fase boa. Passa tão rápido, né? Gabriel já tá com 3, Samuel já tá com 2, falando de tudo. 2. O Colical me ajudava muito nesses momentos de cólica dos meninos. O Gabriel teve muito mais cólica que o Samuel. E é normal, né? Mãe de primeira viagem. Eu acho que isso influencia muito também, que tudo que a mãe sente, o filho sente, né? E o segundo filho, a mãe já tá mais calma, relaxa mais. E o Samuel teve bem menos, mas eu continuei usando o Colicalm, com medo dele ter um ataque forte de cólica igual o Gabriel tinha. Mas ele me salvou muito e eu acho que as mães entendem o que eu tô falando. Eu super indico pra vocês, mamães, que estão com bebês nessa fase, que eu sei que não é fácil. E antes, só encontrava ele nos Estados Unidos, agora ele chegou no Brasil. Tá sendo vendido nas principais drogarias. Vou deixar um link aqui, que cai direto no site deles, onde tem todas as informações. E fica aí uma dica para as mamães de primeira viagem, que tá passando por esse momento, que é um momento que não é fácil, que a gente quer chorar junto com o filho, mas passa, tá? Acorda, menina, vem cá! Ah, eu acho que qualquer mãe, qualquer pai realmente se emocionaria quando fala dos filhos, né? Porque os filhos é o nosso futuro, a nossa alegria, né? Infelizmente, alguns filhos por aí, né, até abandonam os pais, né, nos momentos mais difíceis. Isso realmente é muito triste. Quando você trabalha, luta sua vida toda pelos filhos e no momento mais importante da sua vida, onde você mais precisa deles, do amor, do carinho, né? Às vezes nem só dos filhos, né? Dos parentes em geral, irmãos, né? É quando eles realmente te dão as costas, né? Muito triste realmente. Isso é, a gente vê isso todos os dias, né? Os famosos aí lutam a vida toda, ganham muito dinheiro, ajudam os filhos, dão boas escolas, boa vida para os filhos, né? E no final é jogado pro lado, assim, de qualquer maneira. É algo que realmente, né, os filhos não deveriam fazer com os pais, né? Porque, gente, é aquilo. Você faz, vai acontecer a mesma coisa com você no futuro. Agora olha o que tá fazendo aí o Gustavão, gente. Nada melhor, né, meninas e meninos, do que jogar um futebolzinho, né, gente? Praticar algum esporte, né, pra esfriar a cabeça, né, do que vem por aí. Porque com certeza Gustavo Lima e Andressa Suíta, né, em breve vão ir ao público a revelar pro mundo, né, gente, que eles resolveram voltar, né? Pelo menos
publicamente, né? Porque por detrás das cortinas, com certeza, eles estão juntos, né? E vocês viram aí, gente, o que disse a Andressa Suíta sobre os filhos, né? É muito amor, né, meninas e meninos? Vamos curtir então um pouquinho do Gustavo Lima jogando a sua bolinha, né? Vocês perceberam que ele tá bem mais magro? Então, gente, ele tá mais magro porque ele contratou um personal trainer, né? Pra ajudar ele a ficar um pouquinho mais magro, né? Eu só não sei por quê, né, gente? Porque ele já é bem magro, né? Tem uns bochechão, né, gente? Mas a mulherada adora, né? Olha, vamos continuar vendo aí. Olha isso. Então é isso, gente. Vamos continuar então a nossa conversa. Bem, meninas e meninos, deixa aí nos comentários, me digam o que vocês acharam dessa história toda, um dia, né? E aquilo, gente, eu continuo batendo na tecla que eles vão anunciar em breve a volta em público. Vai ser realmente maravilhoso. Enquanto isso acontece, curte aí a música nova do Ronaldo. Eu também tô querendo virar cantor, gente. Pois é, espero que gostem. Deixa nos comentários e daqui a pouquinho tem mais vídeo pra vocês. Você sabe que eu tentei. Por muitos anos do seu lado eu aí fiquei. Mas tudo na vida tem um fim. Mesmo que esse fim eu não tenha escolhido. I miss you, I love you. I need you in my life. I cry for you every day. I wish you here by my side. Não tem sido fácil viver longe de você. Passo os dias eu aqui tentando sobreviver. Te amo e sempre te amarei. Meu amor. Meu amor. I'm missing you, I love you. I need you in my life. I cry for you. Você sabe que eu tentei. Por muitos anos do seu lado eu aí fiquei. Mas tudo na vida tem um fim. Mesmo que esse fim eu não tenha escolhido. I miss you, I love you. I need you in my life. I cry for you every day. I wish you here by my side. Asas pra voar. Precisamos conversar. Você sabe que Deus falou comigo. Me disse que pra trás eu não pude olhar. Mas como não olhar, você não está aqui comigo. Oh, oh, oh.